Bom dia, ano novo, tudo novo, histórias novas, momentos para a gente celebrar. E eu quero contar com vocês a partir de hoje em um tema que é de suma importância para a história das Assembleias de Deus no estado do Ceará. Nós iremos nos voltar para trabalhar todo o contexto histórico da capital Fortaleza, porque neste ano, 2021, nós estamos celebrando o centenário do pentecostalismo em Fortaleza, capital de todos os cearenses. E para celebrar esse momento, nós precisamos conhecer a história dos personagens que foram atuantes na evangelização da nossa cidade, conhecida como a loira despousada do sol. Fortaleza, em 1921, recebeu um personagem assembleiano muito importante e que nós precisamos conhecer a história desta personagem. Não é o personagem, é a personagem. E dentro de todo o contexto, nós vamos conhecer um pouco da nossa conhecida Praça Lagoinha, né? Praça da Lagoinha, em Fortaleza. Vamos conhecer também o passeio público, que foi um local muito aconchegante do início do século XIX. Foi muito badalado aquele local. E as nossas personagens que foram atuantes na evangelização também fizeram uso daquele espaço para propagar o evangelho. O ano eu já relatei para vocês, 1921. E é nesse tempo que eu estou me propondo a fazer alguns vídeos a partir dessa apresentação que faço para vocês, entrando dentro desse esboço historiográfico de Fortaleza, né? Tomando como base um livro que é de suma importância para essa temática, que é o livro História Abreviada de Fortaleza, do escritor Mozart Suriano Aderal. Ele escreveu essa obra e dentro dessa obra aqui, deixa eu mostrar para vocês a obra, que nós vamos falar muito desta obra dentro da nossa história. Está aqui o livro base que nós vamos tomar para entender melhor a cidade de Fortaleza. Um outro livro também que eu irei fazer muito uso dele é essa coletânea aqui, que ela foi feita na época do prefeito Juraci Magalhães e retrata toda a cidade de Fortaleza, a nossa cidade, aonde o pentecostalismo veio nascer no ano de 1921, através de uma personagem que eu vou já relatar quem é esta personagem para vocês. E como sempre, quem não poderia faltar no nosso vídeo foi o Chico. Olha, o Chico ouve a minha voz e não tem outra. Ele corre logo para perto de mim, né? E eu que amo de paixão essas criaturas, né? Indefesas muitas vezes, e são tão lindas e amam tanto os seus cuidadores,
que eu não sei como é que alguém tem coragem de fazer mal a um animalzinho tão indefeso e tão bonito como esses que a gente cuida em casa, né? Então, voltando à nossa história, e outro livro que não poderia faltar de jeito nenhum é esse livro aqui, ó. Fragmentos da História do Evangelho no Ceará. Esse livro, ele foi editado em 2011, portanto, já se vai para 10 anos, né, que ele foi produzido. E esse livro, ele conta a história dessa personagem. E essa personagem, eu vou logo trazer para vocês, já que nós iremos, dentro desse esboço histórico, de conhecer a nossa capital do estado do Ceará, os locais onde a igreja foi sendo implantadas, né? Onde ela teve o seu funcionamento. Tiveram vários endereços até se estabilizar na atual Rua Tereza Cristina 673, quando o pastor José Teixeira Rio comprou um barracão que existia ali naquela localidade. Então, nós, além de conhecer os personagens, nós também iremos conhecer, dentro desse contexto biográfico, as fotografias, os documentos, né, e algumas raridades que a gente tem da história do pentecostalismo aqui na capital do Ceará. O livro Fragmentos da História do Evangelho no Ceará apresenta exatamente a biografia dessa mulher aqui. Deixa eu aproximar ela de vocês aí. Olha aí. Esther Anderson. É o contexto biográfico de Esther Anderson que nós iremos trazer de forma sucinta, tentando explicar vários detalhes da passagem dela aqui por Fortaleza, do cuidado que a igreja teve em mantê-la, né? Nós temos um outro livro que não está aqui no momento, mas é um livro biográfico do pastor Samuel Nistro, feito por Samuel Nistro, um filho dele, e que neste livro relata vários momentos da presença de Samuel Nistro aqui em Fortaleza, visitando a obra e hospedando-se na casa que era alugada pela Igreja de Belém. Olha, é muito importante para quem gosta de história rever todos os vídeos. Eu vou dar série a estes vídeos para ficarem fáceis de vocês encontrarem, ok? E o título dos vídeos vão ser Centenário do Pentecostalismo em Fortaleza. Não tem outro título. Centenário do Pentecostalismo em Fortaleza. Aí nós vamos estudar a biografia de Esther Anderson, Ingrid Anderson, que chegou 2 anos depois, né? A biografia de José Teixeira Rego, de Antônio Rego Barros, que passou por aqui, de Julião Pereira da Silva, que é outro personagem importante da história da Igreja brasileira. Vamos também estudar Nélis Nelson, que foi um operante obreiro que colaborou com a construção da nossa Assembleia de Deus aqui em Fortaleza. Samuel Nistro, né? Samuel Nistro. E sem esquecermos de forma alguma o fundador das Assembleias de Deus no Brasil, Gunnar Wingre. Esse sim, esse é um personagem, de todos eles, a gente poderia, não vou usar a palavra caricato, mas ele foi um dos mais importantes, porque ele foi o sueco que fundou as Assembleias de Deus no Brasil. Então, tem uma importância muito grande aqui no pentecostalismo cearense, né? Para nós que somos cearenses,
É muito honroso para a gente, hoje, dentro da nossa história, dentro do nosso contexto histórico, falarmos de Gunnar Wingren. Não falamos muito de Daniel Berg, porque não se tem a notícia, eu nunca encontrei informações, de que Daniel Berg esteve aqui em passagem pelo Ceará. Mas, por incrível que pareça, Daniel Berg ele foi entrevistado em 1948, foi 58, acho que foi 58. Ele foi entrevistado por um cearense, gente. Ele não veio ao Ceará, mas foi entrevistado por um cearense. Olha só aonde é que os cearenses estão imersos na história do Brasil, né? Um cearense foi o único a entrevistar Daniel Berg, que foi Antonieto Grangeiro Sobrinho, tá certo? E nós temos aqui muitas relíquias de Antonieto Grangeiro e, portanto, é a nossa história. Uma história linda, uma história belíssima, uma história maravilhosa que vocês irão passar a conhecer no passo a passo dentro dessa pesquisa que, na verdade, nós iremos apresentar para vocês. Então, aguardem. Não vou dizer que todo dia vou postar um vídeo, mas nós vamos dar série a partir de agora, né, com entrevistas aqui na nossa Rádio do Museu, com personagens que conhecem Fortaleza na palma da mão, né, historiadores, e vamos ouvir esses conhecedores da história da cidade de Fortaleza. E ouvir também alguns políticos, né? Tem políticos importantes para a gente ouvir, que são cristãos e que conhecem Fortaleza e que podem encontrar uma maneira de fazer uma homenagem. Isso vai ser muito importante. Que Deus abençoe todos vocês e vamos em frente. A história é linda e é maravilhosa. E eu dependo de você para divulgar os nossos vídeos aqui do canal, tá certo? Se você puder se inscrever, se você puder compartilhar, eu vou ficar muito agradecido. E também convido vocês a participar comigo todo dia do programa Tempo de Recordar, eu e o meu amigo Obadias Lima. Pois é, a gente está sempre aqui fazendo esse trabalho acontecer aqui no nosso museu, ok? Que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Sou o historiador Carlos Castro e sou grato pela sua companhia aqui na nossa história. Deus abençoe.